tarde a todos. Bem-vindos aqui, viu? A grande alegria para mim, para nós todos aqui. Manuel senta aqui, a Sheila senta aqui junto de mim. Como vai? Tá bom? É uma grande alegria para mim tê-los aqui. Falar no microfone, né? Olha, é uma grande alegria tê-los aqui entre nós, aqui, que é a casa de vocês. Vocês deveriam até frequentar mais essa casa, o Ministério da Justiça, em primeiro lugar, Justiça e Segurança Pública, em segundo lugar. E hoje, com a presença de vocês todos aqui reunidos, nós queremos fazer alguns anúncios muito importantes que vai afetar profundamente a vida de vocês, das comunidades a que vocês pertencem e talvez aos povos indígenas de nosso país, porque vamos dar alguns passos importantes para cumprir aquilo que a Constituição determina com relação aos povos indígenas, que é um direito fundamental e, portanto, uma cláusula pétrea. Cláusula pétrea, vocês sabem, essa palavra pétrea vem de pedra, que não pode ser mudada. É dura. Então, os direitos que constituem cláusulas pétreas são direitos que não podem ser mudados, não podem ser alterados, nem por emendas constitucionais e muito menos por leis ordinárias ou qualquer outro ato. Então, tudo aquilo que os constituintes originários, em 1988, escreveram na Constituição, no que diz respeito a direitos fundamentais, constituem cláusulas pétreas. São pedras que formam uma muralha que não permitem que os direitos que estão defendidos por essa muralha sejam, de qualquer maneira, atingidos. Então, eu queria começar cumprimentando aqui o nosso secretário executivo do Ministério da Justiça e Segurança Pública, que é o Manuel Carlos de Oliveira Neto, cumprimentar a secretária de Acesso à Justiça, Sheila de Carvalho, que foi fundamental para fazer com que os procedimentos, não vão adiantar, que vamos levar avante hoje, possam ter sido concretizados. Cumprimentar o líder indígena da Terra Baró, Adenilson Alves de Souza. Cumprimentar o líder indígena da Terra Apiacás do Pontal e Povos Isolados, Raimundo Paigó Munduruku, e cumprimentar também o líder indígena da Terra Cobra Grande, Miracildo Silva da Conceição. Eu cumprimento todos os demais aqui presentes, especialmente meus colaboradores, vejo muitos aqui, não quero dominá-los para não correr o risco de esquecer, mas quero fazer menção especial ao Dr. Vitor Cravo, que é o advogado-geral da União, que teve um papel fundamental aí na elaboração dos documentos que vamos assinar hoje. Eu quero dizer o seguinte a todos vocês aqui presentes, que a doutora Thais está aí também, muito obrigado, doutora Thais, e a minha chefe de gabinete, Ana Maria, sempre presente, um baluarte aqui na nossa pasta. Eu quero dizer que em 2007, faz muito tempo, em seu segundo mandato, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva instituiu pela lei 11.621 o Dia da Amazônia, que é hoje. Hoje, 5 de setembro, é o Dia da Amazônia. A ideia surgiu como uma forma de chamar a atenção para esse bioma que está entre os mais ricos e essenciais para todo o planeta, eu diria para a humanidade, para a própria vida no mundo. E a escolha dessa data, 5 de setembro, não foi aleatória, não foi por acaso. Ela se trata de uma referência à criação da antiga província do Amazonas em 5 de setembro de 1850, ainda quando o Brasil era um império dividido em províncias. Só depois, com a República, em 1891, que é a primeira Constituição Republicana, é que nós viramos um Estado republicano e as províncias antigas do Império se transformaram em Estados.
E o primeiro nome do Brasil foi Estados Unidos do Brasil, uma alusão aos Estados Unidos da América. Então, essa província do Amazonas foi criada, certamente por um ato do imperador de então, em 5 de setembro de 1850. E foi precisamente o imperador Dom Pedro II que criou a província do Amazonas. Então, dia 5 de setembro é o dia dedicado à Amazônia. E nós todos sabemos que essa floresta está sofrendo queimadas, secas, desmatamento ilegal e outras agressões absolutamente inaceitáveis, como o garimpo ilícito e toda sorte de invasões e ocupações que não podem ser toleradas de forma nenhuma, sempre em detrimento dos nossos povos originários. Mas eu posso afirmar que o governo federal atual tem se empenhado diuturnamente para combater incêndios e proteger esse patrimônio natural único das futuras, para as futuras gerações, para as presentes e futuras gerações. Eu tenho 6 netas e 6 netos, netas e netos, e quero que eles ainda vejam a Amazônia, possivelmente tal como ela se encontra hoje. Então, eu tenho um compromisso não só como ministro da Justiça e da Segurança Pública, mas principalmente como pai de filhos e filha e avós de netas e netos em preservar esse patrimônio. E também um compromisso com a sociedade brasileira. Mas hoje, nesse dia simbólico, dia 5 de setembro de 2024, nós estamos aqui nessa pasta para um anúncio de extrema importância, não só para vocês que estão aqui presentes, para a Amazônia e as suas comunidades originárias, mas, como eu disse, para todo cidadão brasileiro minimamente consciente da importância desse bioma fundamental para a vida no planeta. Então, na presença das lideranças dos povos indígenas, Apiacá, Munduruku, Borari, Arapiún, Jaraqui, Tapajós, nós estamos assinando 3 portarias de demarcação de terras indígenas. Estamos, portanto, reconhecendo os direitos originários dos indígenas sobre esses territórios tradicionalmente ocupados. Eu destaco que esse dia 5 de setembro de 2024 ganha ainda maior relevância, que é a primeira vez em 6 anos que o Ministério da Justiça e Segurança Pública emite novas portarias de demarcação de terras indígenas. A última declaração emitida por essa pasta foi em 2018. Então, nós chegamos à conclusão que nós temos que avançar. Apesar de todos os problemas, apesar dessa discussão que existe hoje entre o Supremo Tribunal Federal e o Congresso Nacional, nós escolhemos 3 áreas que não têm problemas, não estão envolvidos nessa discussão, mas que merecidamente devem ser protegidas por um ato formal do governo brasileiro. Nós temos a convicção de que ainda há muito a se avançar nas garantias de bem viver dos povos indígenas, mas estamos dando mais um passo importante, mais do que 3 passos importantes na direção da proteção dessas comunidades tradicionais. E nós estamos fazendo isso não porque queremos, não porque temos boa vontade, não porque simpatizamos com os povos originários, não porque reconhecemos a dívida que temos para com eles, mas porque estamos cumprindo, e eu, como ex-ministro do Supremo Tribunal Federal, tenho, mais do que talvez outra pessoa, que cumprir aquilo que consta do artigo 231 da nossa Constituição, da nossa Carta Magna, da lei maior do país, que diz o seguinte, entre aspas, são reconhecidos aos índios sua organização social, costumes, línguas, crenças e tradições, e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo à União, que somos nós, demarcá-las, protegê-las e fazer respeitar todos os seus bens. É isso que nós vamos fazer hoje. Eu agradeço muito a presença de todos, porque vocês serão testemunhas que, além das 6 homologações que mandamos no ano passado,
quando foi? Mandamos alguns meses atrás, em abril, para o senhor presidente da República, para homologação, das quais ele escolheu, dentro do critério certamente elevado que ele tem, dentro do discernimento político que ele tem, escolheu duas para homologar, existem ainda quatro, pelo menos enviados pela nossa pasta, mas hoje nós estamos dando um passo definitivo, ou seja, encerramos qualquer discussão quanto ao mérito da demarcação, da legitimidade, da justiça da ocupação desses povos, das suas terras que tradicionalmente ocuparam. Daqui para frente não tem mais nenhuma discussão. Vai ter a demarcação física por parte da FUNAI, depois um ato meramente formal, homologatório do presidente da República. Mas este ato que nós vamos assinar hoje é um ato definitivo, significando que não há mais nenhuma controvérsia jurídica sobre essa questão. Não vai mais se discutir se a terra é de vocês ou não é de vocês, qual é a área a ser ocupada. Essa matéria acabou depois de muitos estudos técnicos, tanto por parte da FUNAI, do Ministério dos Povos Indígenas, sobretudo da nossa área jurídica. Então, este assunto, para nós, está definitivamente encerrado e nós estamos cumprindo aquilo que a lei maior do país está determinando. Então, eu acho que agora, a doutora Sheila, quer falar alguma coisa? Merece. Obrigada. Todos depois podem ter a palavra que se quiserem, viu? A gente adiantou o anúncio, enfim, estou muito emocionada, agradeço muito a presença de todos aqui, né, dessas comunidades que são muito relevantes para nós. No início desse ano eu tive a sorte de ser escolhida pelo ministro Ricardo Lewandowski para estar ao lado dele e tenho sido responsável aqui dentro do Ministério da Justiça pela agenda de povos indígenas. Então, nós já nos encontramos algumas vezes, né, juntamente com o nosso diretor de acesso à justiça, Pedro Martinez, a nossa coordenadora de demarcação de terras indígenas, Stella Libarte. Estamos em constante diálogo com as comunidades que estão aqui, né, ministro? E é muito importante ver... O primeiro pedido a gente já tinha atendido, que era uma reunião com o ministro da Justiça, né? Então, vocês já me pediram muito isso, né? E esse era um momento para estarmos juntos também e a gente ter esse avanço que é o cumprimento do nosso dever constitucional em demarcar essas terras, né? Acho que esse é um momento muito emocionante para todos, né? Agradeço aqui a equipe da SAJU e a equipe de todo o Ministério da Justiça, Conjur, enfim, todos que se envolveram dentro desse processo de elaboração dessas portarias, que se debruçaram na análise, que superaram as controvérsias que eram postas, os obstáculos que eram colocados nos nossos caminhos, né, para que isso acontecesse. Não teve um dia dentro desse ministério, desde que eu assumi a secretaria, que eu não tivesse empenhada na luta pela demarcação das terras indígenas. Então, agradeço muito a confiança do ministro Ricardo Lewandowski, do nosso secretário executivo Manuel, sem o qual nada disso seria possível, né? E eu tenho muita felicidade de estar trilhando esse caminho ao lado do ministro Ricardo Lewandowski, que tem um compromisso ímpar com a defesa dos direitos humanos, com a defesa agora dos direitos dos povos indígenas, com a defesa dos direitos de toda a humanidade, porque sabemos a importância da demarcação de terras para a proteção do meio ambiente. Fazer isso nesse dia 5 de setembro não poderia ser mais bonito, mais simbólico do que nos representa aqui. Eu gostaria de passar para algumas lideranças, né? A gente já combinou um pouco o jogo antes para fazer essas intervenções. Gente, eu estou pensando o seguinte, aqui nós somos todos livres, vamos discutir. E se a gente assinasse as portarias e depois abrisse a palavra para ele? Acho perfeito. Sei que podemos seguir. O doutor Fábio... Se vai acontecer ou não. Vai que não, né? Vai que então... a caneta está sentida. Fábio, por gentileza, nos guia nesse processo. Muito bem, muito boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a este encontro que reúne o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, e lideranças indígenas de diferentes partes do Brasil. Hoje, neste encontro, estão presentes lideranças dos povos indígenas Apiacá, Munduruku, Borari, Arapiúm, Jaraqui e Tapajó.
Também participam representantes de 3 organizações da sociedade civil que atuam na pauta indígena. A Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, a APIB, Operação Amazônia Nativa, OPAM, e o Conselho Indigenista Missionário. As lideranças presentes são de 3 terras indígenas: Cobra Grande, no Pará, Maró, também no Pará, e Apiacá do Pontal e Isolados, do Mato Grosso. A terra indígena Apiacá do Pontal e Isolados, localizada no município de Apiacás, no estado do Mato Grosso, é de ocupação tradicional dos povos Apiacá e Munduruku, além de um grupo indígena isolado. A área do Pontal, onde se insere a terra indígena, é tradicionalmente ocupada pelos Apiacá, com registros históricos desde o século XVIII, e se constitui em uma referência simbólica e material do povo indígena. A terra indígena está integralmente sobreposta ao Parque Nacional do Juruena, unidade de conservação de proteção integral. A terra indígena Maró, localizada no município de Santarém, no estado do Pará, é de ocupação tradicional dos povos Borari e Arapiúm. Esses povos, que habitam tradicionalmente a região do Baixo Tapajós, fazem parte de um movimento de reafirmação étnica articulado para a defesa do seu território após séculos de violências que causaram perda populacional, esmorecimento das práticas culturais e obscurecimento das suas identidades. A terra indígena Cobra Grande, localizada no município de Santarém, no estado do Pará, é de ocupação tradicional dos povos indígenas Tapajó, Jaraqui e Arapiúm. A região do Baixo Arapiúm, onde se situa a terra indígena, é reconhecida pela sua importância para a preservação ambiental e como território de ocupação por populações tradicionais. Esses povos habitam a região há séculos, formando as primeiras comunidades na década de 1970. Neste momento, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, assina 3 portarias de demarcação das terras indígenas missionadas. Convidamos o ministro a se posicionar no púlpito para a assinatura da portaria referente à terra indígena Cobra Grande do Pará. Pronto, aproveitamos para convidar, portanto, a liderança da terra Cobra Grande a se juntar ao ministro para fazer uma foto, por gentileza. Na sequência, o ministro Ricardo Lewandowski assina a portaria referente à terra indígena Apiacá do Pontal e Isolados do Mato Grosso. Aproveitamos também para convidar a liderança ligada a essa terra para se juntar ao ministro. E, por fim, o ministro assina a portaria referente à terra indígena Maró, também localizada no Pará. Convidamos, portanto, a liderança a se juntar ao ministro. Nesse momento, eu retorno, portanto, a palavra à secretária Sheila de Carvalho para que possa conduzir as participações aqui desta tarde. Obrigada. Lindo, bonito, simbólico, importante. Gostaria agora de passar para algumas intervenções que a gente combinou, né, para que a gente possa fazer esse processo de compartilhamento e diálogo com o ministro da Justiça, senhor Ricardo Lewandowski. Gostaria de passar a palavra para o Adenilson Alves de Souza, liderança da terra indígena Maró. Adenilson, com a palavra. Muito obrigado. Obrigado, ministro da Justiça. Obrigado a todas as autoridades aqui presentes, as nossas lideranças que estão aqui presentes. Na condição de autoridade da terra indígena Maró também, gostaria de agradecer profundamente o empenho, né, do Estado brasileiro em reconhecer o nosso modo de vida tradicionalmente ocupado aquele território há muitos anos, né? Então, isso para nós nos dá segurança jurídica em manter o território preservado, protegendo aquelas 42.372 hectares de terra.
Na sua fala, ministro, você disse que você tem netos e netas, né? Então, sinta-se esse presente não só para nós, mas para seus netos e para seus filhos, né, de estar assinando portaria declaratória, que isso significa muito para nós, né, em proteger um território que sirva também de muita responsabilidade e que nós sempre lutávamos e dizíamos que nós não queremos demarcar nossa terra indígena nua. Nós não queremos que, quem sabe, seus netos, seus tataranetos, assim como os nossos netos, estudem o que, que é a Amazônia, vejam o que, que é uma floresta nativa primária em museu, em livros. Então, esse ato, nesse momento, significa o empenho, a responsabilidade que o senhor tem, né, em zelar pela nossa Constituição, pela nossa cláusula pétrea, que é o artigo 231 e 232, que nos garante o direito do território tradicionalmente ocupado por nós, povos indígenas. Então, muito obrigado, né, em nome do nosso pajé Gino, em nome do nosso cacique geral da terra indígena Maró da Daborari, a gente estende todo o nosso agradecimento sincero e pede muita proteção de Tupã para que o senhor possa ter muitos anos de vida e fazer muito mais pelo nosso Brasil. Surara! Denilson, gostaria de passar a palavra para o Wellington Soares Costa, também da terra indígena Maró. Só clicar para ficar verdinho. Boa tarde a todos. Estou muito emocionado, né, que vocês podem ver, né? Acho que isso é uma luta. Como assinaram a nossa porteira declaratória, né? Não só para nós, vai servir para todos os povos, né? Como a gente está vendo aí a nossa Amazônia ser destruída, né? Então lá a gente protege. Vou só mostrar aqui o mapa do nosso território, né? Essa daqui são as 42.373 hectares que nós protegemos. Nós temos o nosso grupo de vigilantes, que nós fazemos isso mensalmente. Esses pontos são nossos. Nosso ponto estratégico, nosso ponto de referência que nós temos no nosso território, né? Fico até sem palavras, assim, que nesse dia da Amazônia, né, hoje, e eu quero dizer mais uma coisa, que no nosso território nós temos, neste momento, praticamente 300 pessoas estavam esperando esse momento. Então, a partir do momento que nós anunciar para eles, com certeza vai ser um momento de festa, né? Ficamos muito agradecidos. E Surara! Cacique Miracildo Silva, da Conceição, da terra indígena Cobra Grande, com a palavra. Passa para o Miracildo, por favor. Oi. Então, quero saudar a todos, boa tarde a todos, né? E que saudar também o ministro da Justiça, a doutora Sheila de Carvalho, por esse empenho, né, de nos presentear e presentear o Brasil com a assinatura das certidões declaratórias dos três povos. Para nós é um momento muito importante, e o nosso povo lá na vivência também, que está no nosso território, lá estão torcendo por isso, né? Muitos rituais, muita força, né, para que o coração das autoridades pudesse, né, nos sensibilizar e assinar essa certidão declaratória. Para nós é um momento muito importante ser cumprido o artigo 231 e 232 da Constituição Federal. E que, com certeza, você lembra uma coisa muito importante, isso que sempre a gente pensa e faz nos nossos territórios. Pensar no futuro dos nossos filhos, dos nossos netos, dos nossos bisnetos e daqueles que hão de vir, para sempre ter aquilo que ainda tem lá. Que a gente sabe que a gente é a nossa subsistência, nós vivemos da terra, né? Da biodiversidade que a terra nos oferece. E sem a terra e sem a floresta, nós jamais estaremos vivos, né? Respirando esse ar que às vezes ainda está puro. A gente preservar aquilo que nós ainda temos, para nós é uma coisa muito importante. E também saudar, né, as outras autoridades que estão presentes aqui, o CIMI, né, o Ministério Público Federal, que também nos ajudou, né, nessa tarefa árdua, e demais entidades que estão junto conosco aqui e fizeram que nós estejamos aqui hoje, nesse dia, né, dia 5, né, um momento histórico, para nós um momento muito histórico, e só Deus sabe como nós estamos por dentro, né, radiante de alegria.
Obrigado, né? Boa sorte a todos e muita saúde para o senhor ministro. Gostaria de passar a palavra ao cacique Raimundo Paigu, Munduruku, da terra indígena Piacás, povos isolados. Raimundo, é só clicar no verde. Boa noite a todos. Para nós, os Apiacá, isso é muito importante. Boa noite a todos. Para nós, Apiacá do Pontal Isolado, é muito importante esse momento, ministro, porque o momento que nós vivemos hoje é um momento muito difícil, né? Muito difícil. E pouca terra indígena tem a riqueza que ainda Pontal dos Apiacá tem, né? Então, vamos continuar protegendo, como sempre protegemos a TI do Pontal Isolado, com muita raça, com muita consciência, porque aquilo que nós temos hoje, futuramente, se nós não cuidar, a gente não vai ter. Graças a Deus, a gente não tem, ministro, invasão, a gente não tem madeireiro, a gente não tem garimpeiro, a gente não tem fazendeiro. Mas, por conta disso também, ministro, que levou isso... dá uma aliviada nas invasões por conta também da criação do Parque Nacional, né? Isso fez com que desse uma disseminada nos invasores. Mas, para nós, isso é muito importante. Quero dizer também, ministro, que, para nós, a assinatura da portaria declaratória traz para nós, a Piacá, um momento muito importante, porque a gente tem vivido muitas situações difíceis, principalmente na área social, né? Do cadastro único do pessoal, das famílias de cada aldeia nossa, não está conseguindo ter acesso ao cadastro único por conta que a TI do Pontal Isolado não consta no sistema do governo para fazer o recadastramento das nossas famílias indígenas Piacá. Então, isso para nós é muito importante, esse momento aqui. Tá, então, isso que eu quero dizer, estamos muito felizes. O povo já está sabendo de tudo, porque agora tudo é automático, né? Tudo automático, está falando aqui, está saindo lá. Então, para nós, isso é muito importante. E quero agradecer a cada um que fez com que isso acontecesse, né? O Ministério Público, outras organizações que sempre estão com a gente, buscando caminhos para chegar até aqui. A doutora Sheila recebeu nós aí várias vezes aqui, né? Então, é isso. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe todo mundo, principalmente a saúde do senhor ministro. Muito obrigado. Obrigada, Raimundo. Agora, por fim, gostaria de passar a palavra para o Maurício Terena, da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. Ministro, o Maurício Terena é, além de tudo, um constitucionalista, né, da causa indígena. Com a palavra, Maurício. Obrigado, Sheila, pelas palavras. Obrigado, ministro. Que dia histórico, ministro. Falta palavras para descrever, acho que, a emoção que nós, indígenas, estamos de poder testemunhar. E agradeço, Sheila, pelo convite de poder testemunhar. Agradeço também pela seu empenho dentro do Ministério, ao Victor também, consultor jurídico do MJ. É importante dizer, ministro, que hoje, sem sombra de dúvida, os povos indígenas e Vossa Excelência fazem história. Todos, quando vieram aqui para o MJ, viram o cenário de fumaça que está em Brasília. Sem sombra de dúvida, ministro, a assinatura dessas portarias declaratórias, com certeza, influencia na situação que a gente está vivendo no clima. E também a garantia, ministro, que seus netos irão ver, sim, a Amazônia e terão um planeta muito mais habitável. A APIB, ministro, ela litiga perante o Supremo, ela tem algumas ações que questionam, inclusive, a Lei 14.701. A gente, na semana passada, deixa a Câmara de Conciliação criada pelo ministro relator Gilmar Mendes por causa das condições postas ali, tanto da metodologia da Câmara de Conciliação e também por entender, assim como o ministro Edson Fachin preceitua em seu voto e que Vossa Excelência acaba de corroborar na abertura desta reunião, que os direitos indígenas, ministro, eles são cláusulas pétreas. Então, não é passível de negociação. Os casos que foram para essa Câmara de Conciliação, ministro, diz respeito a outras questões federativas
do nosso país, não a direitos fundamentais e, diria, de minorias. Então, a APB se retira dessa Câmara de Conciliação e ela reforça aqui, perante a presença de Vossa Excelência, ministro, que todas as portarias declaratórias que estão presentes nesse Ministério da Justiça, ministro, são atos jurídicos perfeitos. Não se aplica a Lei 14.701, ministro. Então, a partir do dia de hoje, enquanto a maior entidade que representa os povos indígenas a nível nacional, eu vislumbro um novo capítulo da relação com o MJ, com os povos indígenas, um capítulo mais aberto, um capítulo de casa, de aconchego e de família. Então, acho que essa celebração, acima de tudo, ministro, é a celebração de uma cerimônia de confiança. Então, ministro Lewandowski, já caminhando para o fim, hoje, os povos indígenas, esses indígenas que estão aqui, ministro, estava conversando com eles, eles saíram de suas aldeias na segunda, ministro, chegaram aqui na quarta. Então, eles andaram muito e valeu a pena, eu tenho certeza, ministro. Muito obrigado. Muito obrigada, Maurício. Gostaria de fazer esse agradecimento especial ao Conselho Indigenista Missionário, o CIMI, né, que está aqui presente, a Operação Amazônia Nativa, o PAN, que foram as organizações que conseguiram, né, fazer essa mobilização das lideranças indígenas para estar conosco aqui nesse momento. Antes da gente encerrar, ministro, temos um vídeo da população do Teimaró que eu gostaria de mostrar para você. Eu recebi hoje de manhã e achei que valeria a pena a gente trazer também para esse momento, porque me disseram que a Teimaró está em festa essa semana, né, para as celebrações do dia 7 de setembro. E aí eles mandaram um videozinho curto para o senhor, não sei se conseguem dar um play aí atrás, para que a gente consiga ver. Com plaquinha e tudo. Como se soubessem, né, o que seria feito na tarde de hoje, da última vez que eu recebi algumas das lideranças que estavam aqui, foi feita uma reza dentro do Ministério da Justiça pedindo essa portaria de demarcação. E eu fico extremamente feliz que hoje a gente consiga conceder isso enquanto um direito dos povos indígenas. Agradeço demais a presença de todas e todos nesse momento histórico que vivemos aqui e que possamos trilhar a partir dele caminhos para também atender outras populações. Muito obrigada a todos. Então, agradecendo mais uma vez a presença de todos, sublinhando de novo que é um momento extremamente simbólico, é um primeiro passo que estamos dando para a recuperação do ritmo de demarcação de terras indígenas. Nós vamos cumprir a nossa missão, vamos vencer os obstáculos, esperamos que esse dissídio entre o Congresso Nacional e o Supremo Tribunal Federal logo esteja dirimido, e assim que estiver resolvido, nós vamos retomar as demarcações das terras indígenas, como manda a Constituição Federal. Muito obrigado a todos. Nesse momento, nós convidamos todas as lideranças.